Olá pessoal, me chamo Samir Tabosa, eu sou organizador e um dos autores que participou do livro Estações, que teve um total de 8 autores e coautores que participaram do livro, que foi uma obra do Núcleo de Poesia Escrita, o NUP, que faz parte do NUART. Esse livro foi resultado de vários poemas coletados pelos alunos do IFRN, que, ao produzirem seus poemas sobre diversos assuntos, puderam reunir esses poemas numa coletânea e então fazer um livro que pudesse unir todos esses poemas. Esse livro se chama Estação justamente por causa disso, porque existem transições entre os poemas. Cada poema tem o nome do autor associado a ele. Então, os autores tiveram a liberdade de criar o seu poema e identificá-lo da forma como desejaram. E assim, o livro Estações se tornou um produto da coletânea desses poemas desses diversos alunos do IFRN. Chamo Vitor Bispo, eu sou ex-aluno do IFRN Campus Mossoró e eu sou um dos vários autores da obra literária Estações. Eu vim aqui convidar vocês a conhecer essa obra, que na verdade é uma coletânea de escritos artístico-literários feitos pelos integrantes do NUP, que é o Núcleo de Poesia e Escrita do Campus IFRN Mossoró, onde vários autores nesse livro mostram alguns dos seus textos, expressando toda a emoção e sentimento através das palavras escritas. No processo de criação desse livro, nós convidamos vários jovens poetas e artistas para expressarem o seu sentimento para a comunidade. E assim criamos o livro Estações. Então vem com a gente conhecer o livro Estações e conhecer por trás dele o sentimento e toda a emoção que os autores colocaram por trás das palavras escritas. Te espero lá.